Amores, tudo bem? Vamos iniciar mais um vídeo. Uou! Espero muito que vocês curtam, gente. Tô iniciando um vídeo porque eu acabei de terminar o outro. A gente foi no mercado, eu fui lá fazer o negócio da Ultra, o meu Dio tá fora do lugar. E amanhã eu vou estar lá, indo lá na maternidade. Amanhã? Não, não é amanhã não, é depois de amanhã, gente. Tá fazendo os cálculos errados aqui. Eu vou estar aguardando aqui. Se o negócio do Dio, assim, da maternidade, eu ir lá na maternidade, não for nesse vídeo, vai ser no próximo. Tá bom, meus amores? Eu vou estar aguardando essas coisinhas aqui. A gente vai ver o filme, Daniel vai fazer uma pipoca, né, Daniel? É isso aí. Vai escovar os dentes agora? Não, mozinho. Criança tá aqui, dá oi. Manda um beijo. Um pitinho. Cadê a Sofia? Manda um beijo. Tudo bem? Ainda tá cheio, que eu pego a velha pra levar pro trabalho e deixo a nova aqui. A criança ficou bem comportada, gente, porque eu fui lá fazer exame, Daniel tava no trabalho, acho que ele foi em casa. Ganhou um bolinho, cadê o bolinho? Já comeu um guardado, pra não comer tudo de uma vez só. Já comeu? Um só. Um e guardou o resto? Aham. Uhum. Ah, essas crianças são econômicas. E é isso, eu vou guardar aqui rapidinho, gente. Vontade de comer um pãozinho de queijo, mas eu não vou fazer hoje, não. Foi R$17, né, Daniel? Ou 16? Oi? Foi 17, alguma coisa assim, esse pão de queijo. É, acabou rápido, né? Acabou rápido. Não sabia que alguém gostava de pão de queijo. Pão de... Oi, pode cantar. Todo mundo gosta de pão de queijo, eu não sabia disso. Então eu arrumei uma coisa pra minha vida. Ah, já tem a música. Não sei o que tá acontecendo, mas hoje, assim, eu tô bem. Ontem eu tava muito triste com a saudade do Murilo. Chorei bastante, mas hoje eu tô bem. Agora, porque mais cedo eu tava um pouquinho triste. Vou deixar uma carne moída aqui embaixo. Vou botar aqui? Vou deixar uma carne aqui embaixo. Aqui. Gostou da organização, Daniel? Do hambúrguer? Tirei da caixa. Ih, ó, como ficou. Bem melhor, porque a gente fica toda hora puxando. Agora a gente tem geladeira nova, então a gente tem que organizar, ficar bonitinho. Né? Isso aí. Ó. Eita. Quanto que isso ficou assim? Vou guardar. Os ovos ficou assim. E tem umas coisinhas ali. Isso aqui é pra fechar. Botei o Danone ali. Os negocinhos aqui das crianças, ó. Ficou bonitinho. Aqui eu acho que é pra isso, né, Dana? É. Nem tinha percebido. Vou botar iogurte também. Os ovos. Os ovos. Isso aqui, ó. Olha o tanto de coisa que fica na geladeira. É, tem toda razão. A gente não percebe isso. Porque a gente está acostumado a fazer isso, guardar as coisas. Como organizador, a gente vê que não há necessidade de botar isso assim, né? A gente pode guardar de uma forma melhor, organizar. Bonitinha. Jeito. E fica mais simples. Olha o tamanho. Olha o tamanho que ficou, bem menor. Bem menor, ficou bem lindo. Tem mais espaço, essa geladeira tem pouco espaço. Bem legal.
Nossa, gente, Daniel deixou queimar a pipoca. Olá, olha como pipoca. Que tá essa casa, cheio de fumaça. Vocês não podem enxergar, ó. Nossa. Eu acho que isso aqui não tá secando não ainda, não. Telhado cheio de mofo. Isso é mancha. Tá mofado isso daí. Tem que subir a escada e botar a mão pra ver como é que tá lá em cima. Nossa, ó. Tá vendo a luz? Essa luz assim, tá assim por causa da fumaça que tá aqui. Não tá dando pra ver embaixo, mas dá pra ver na luz. Ah, bom. O sistema aí é melhor do que o nosso olho. A gente vai ver esse filme, a gente vai continuar vendo esse filme. Então hoje é dia de quê? Cinema! Cinema! Gente, não tô assim... Ah, minha geladeira tá ficando bonitinha, gente. Graças a Deus. Meu Deus, graças a Deus. Em comparação àquela ali, ó. O fogão já foi vendido, né? Como mostrei no vídeo anterior, né? Vendi por 100 reais. A gente comprou por 300 e pouco, né, Daniel? Ó, gente, ficou tudo organizado. Ah, eu sou assim, gente. Eu sou muito, assim... detalhista. Detalhista, não? Perfeccionista. Perfeccionista. Ó, oh, pipoca queimada do Daniel. Não está queimada. Não está queimada. Vambora comer. Vambora comer. Não gosto de comer pipoca, mas eu vou comer, gente. Né, Daniel? É, eu odeio. Eita, eu odeio. Odeio a pipoca, porque fica presa na parede. Vai comer, só fui Isaac. Comer, Daniel fica lá na beirada. O meu tá sem sal, tinha pra cachorro. Eu botei sal, mas é só sacudir. Eu botei dois tipos de roupa, gente. Eu botei dois tipos de roupa. Um mais à vontade e um pra aparecer pra vocês, né? Porque tem gente que assiste com a família, né? E não quer me ver a roupa toda grudada. Só o Daniel, né, Daniel? Nem eu sem camisa. E nem o Daniel sem camisa. Todo mundo comportado, né? Porque esse canal aqui é uma realidade para as pessoas que... É um canal de família. É. Família. Vamos ver o filme que ali, ó. Vamos ver ali. Ai, eu tô lá, meu Deus. Olha. Gente. Pessoal, a empresa que inventar um botão que fica ali na televisão para apertar o botão ali e o controle onde tiver... apitar, ia ser a revolução, porque ninguém mais ia perder o controle. Ou inventar o controle aqui, ó. Mas aí ia ser com o sofá, só que aí ia botar o sofá junto com a televisão. Não compro o sofá, mas compro alguma coisa pra ficar grudado. Ah, entendi. O controle fixo. O inteligente também, meu amor. Eu tive essa ideia, né? Fui no mercado, aproveitei que eu tava comprando essas coisas aqui, eu comprei batata e comprei esse daqui que só tem dois aqui que a gente foi no mercado e eu acabei esquecendo de comprar, ó, só tem um, dois, três. E essa marca aqui eu não gosto. Então, eu comprei dois, tem quatro molhos, quer dizer, né? E comprei esse cortador de legumes e também, ele desfaz assim, ó. A cenoura, essas coisas. Olha que legal. Comprei por R$13, R$12,99. Será que valeu a pena? Porque eu nunca vi, gente, onde comprei isso aqui. Agora que eu vi, aí eu falei, não vou ficar procurando não, vou levar logo. Aí tem esse negócio aqui pra você segurar a mão, ó. Que nem essa moça tá fazendo, cadê? Ó. Bem legal.
Gostei. Tô fazendo comida, gente. Fazendo um feijão. Um arrozinho. Tem frango no fogo. Só que eu vou botar no lugar que eu tirei o feijão. Aí eu botei ele no pote. Aí eu vou fazer um purê com essa batatinha aqui. Batata no fogo. Olha que delícia, gente. Sabe, eu tô naqueles dias, assim, que eu tô sentindo falta de batata. Batata doce. Ai, meu Deus, eu tô com água na boca só de falar disso. Cenoura. Tô sentindo falta de todas as verduras, gente. E quando eu for na feira, eu vou comprar um montão. Meu corpo tá pedindo. Feijão tá no fogo, deve já tá bom. Vou tirar da pressão agora. Meu franguinho. Vou usar aqui o negócio pra poder fatiar a cebola pra mim botar no frango. Primeira vez, ó, gente, já lavei. Vou ver se eu consigo, né? Gente, meu almoço. Fica com água na boca, olha. Nossa, que delícia. Esse frango tá gostoso. Tudo tá gostosinho aqui. O feijão tá um pouquinho durinho, mas tá com gosto ótimo. Tô cheia de fome, gente. Botei um suquinho aqui pra mim. E é isso, vou comer. As crianças tá na rua. Fui na rua com o Daniel rapidinho. Daqui a pouco eles comem. O Daniel vai tirar aqui o ventilador. Primeira vez que ele vai mexer com eletricidade. Botou as coisinhas aqui em cima da cama. É, segundo os estudos, né? A gente tira esse. Esse ventilador aqui já tava na hora. Tira esse. Tira esse. Só que eu não posso tocar nos dois, né? Agora, esse aqui deve ser positivo e negativo. E o medo? Não, não é questão de medo, não. Quem disse que eu preciso guardar? É tuas coisas. Vou cortar esses dois aqui, isolar. Vou começar com esse aqui. Não, mas eu guardo as coisas. Pega alguma coisa aí, Sofia. Se o Daniel ficar grudado aqui, Daniel. Ai. Ai. Eita. Então, homem corajoso. Então, pessoal, o que que acontece? Eu nunca fui fã da eletricidade. Opa! Nunca fui fã da eletricidade. Nunca gostei porque nunca me interessei, né? Mas ultimamente, né? Tô entendendo um pouco mais. A eletricidade não é um bicho de sete cabeças. O que é isso? Não é algo difícil de se fazer, de se entender, né? Só tem que ter a noção de básica, né? De você. Tá, eu botou até o sandália aqui. Né? Você tá usando os equipamentos corretos, né? Pra você não se machucar, muito menos tomar um choque. Né? Então. Vou instalar um outro ventilador aqui, mais pra frente. Porque isso aqui é de bar, né? É. Agora a gente vai cortar o que passa a eletricidade, né? Agora que é o X da questão, né? Aí eu tenho, né? Como aqui não tá passando corrente, né? Segundo fio já cortado. Como eu volto a dizer, eu não gosto de mexer com eletricidade. Nunca tive curiosidade de aprender, né? Mas entendo que é essencial todo homem, né, ter o mínimo de entendimento. Pra ajeitar as pequenas coisas dentro de casa, como eu tô aprendendo agora, né? Então, moça, o que que acontece? Tem negócio da luz, né? Eu tava observando, tem que ter um parafuso aqui em cima pra botar. Ah, fura dele, tem que furar? É, tem que furar aqui. Mas aí eu teria que estar mexendo nesses outros dois fios, né? Não necessariamente nesse fio. Soltou, né? Não encapei direito. E essa fita que eu comprei, né? Uma fita muito vagabunda. Meu Deus do céu. R$5 na fita isolante. Só que eu não entendo de marca de fita isolante. Nem cola tem direito. O Daniel vai te parafusar ali. Cuidado, hein? Dá com mais de novo, hein? Vem aqui, faz de novo.
fofoca. Quer que desligue a luz? Pode ser. Não, deixa ela. Não, deixa ela. Vou ajudar o Daniel. Não repare na minha roupa. Pode acender a luz. Acende a luz, Sofia. Acende aí, Sofia. Pode levantar a mão aqui em cima e só ficar assim. Isso. Tu não pode tirar um todo, não. Tira o outro primeiro. Ah, meu pai. Eu ia tirar um porque o outro já ia vir descendo. Agora, se eu tirar os dois, eu não sei a potência do outro que o outro vai segurar, se o outro vai cair. Não tá caindo, não. Pode soltar. Pode soltar. Baixa o braço um pouquinho. Vê se desrosca com a mão. Não, não desrosca, não. Já vi. Segura aí, macho. Sanda logo! Ai! Eu vou cair! Calma! Anda! Dá pra você desparafusar isso aí, cara? Calma, o negócio ficou na minha frente. Vira pra cá. Não tô vendo. Chegou no furou o teto lá. Gente, isso aqui é poeira? É, mas tudo poeira. O antigo mandador não lava, limpava aí, não. Caiu mais um parafuso dele, tu viu? Aqui. Ah, tá aí. Deixa aqui. Cadê o outro? Tá aí, debaixo aqui da chave. Ah. Deixa os parafusos, tirou, graças a Deus. Outro visual, né? É. Nossa, o negócio não foca de jeito nenhum. E agora, tu vai me levar pra sair pra onde? Cadê nosso oi? Ó. Também quero ir. As crianças estão organizando ali os sapatos, na sapateira. Daniel vai botar o piso que caiu ali. Achou o homem reforma aqui, né? E vou estar botando a argamassa que a gente comprou. Daniel. Reforma, né? Ou prestativo? Daniel. Os dois. Olha o que eu achei. Hoje eu tô inspirado. Tá inspirado? Tava aqui, ó. Daniel falou que de manhã, gente, tinha uma lacraia enorme. Aqui, uma lacraia chefe. Aí ele vai tampar isso aqui. Provavelmente seja por causa dessa madeira, né, Daniel? É, deve ter alguma coisa oca aí, funda aí, não gostei, né? Ela tá andando por aí. Ah, vou dar uma melhorada nisso aí. Daniel vai pegar o piso que já tava aqui, né? Que essas crianças fez o favor de tirar, né? Eu não. E vai colar aqui. Colar não. Não vai colar não? Não. Vai fazer o quê? Vou colocar. Daniel já tá ali, botando as coisas ali, pra poder grudar, né? Que é argamassa, né? É. É argamassa com cimento, é aquele coisa que a gente botou lá na frente da casa quando foi pintar. E aí a gente tem que botar a luz lá na frente pra ficar bonitinho, né, Daniel? Até agora nada. É, mas tem que ver. Tem dois fios lá, só que o fio não tá dando... Tem dois cabinhos do fio pra botar o... Como se fala? O bocal, mas sendo que não tá passando energia. Mas eu perguntei ao Daniel, mas o Daniel não entende, né? Porque aquele fio tá muito sujo aí, talvez por causa da sujeira, não tá passando energia. Então a gente tem que raspar lá pra ver, né, Daniel? Ou vai ter que botar outro fio lá na frente pra botar o bocal. Não, tá ali. Eu acho que o Daniel tá todo assim, feliz, né, Daniel? É, mano.
Realmente, fazer alguma coisa dentro da casa, né? É. Porque lavar a louça, lava todo dia. Não, eu tô falando disso não, né? Ah, tá. Tô falando assim, quando a casa é nossa, a gente tem mais vontade de fazer, né? De arrumar, de ajeitar. E aí a gente se sente mais à vontade, né? Porque não adianta nada a gente ficar mexendo na casa dos outros e depois quando sair tem que deixar do mesmo jeito, né, Daniel? É. Mas graças a Deus isso já passou, né, Daniel? Essa fase já foi. Já foi. Você tem que grudar o negócio aí, né? É. Tem que enfiar bem lá pra dentro desse buraquinho. É, pra tampar. Tentando fazer. Tampar. A fofoca, a fofoca. Gente, vou deixar um vídeo aqui do Isaac lendo na Eita. O Isaac lendo lá na escola pra professora. Mas a gente podia fazer aqui em casa, porque ele entende muito bem. Não, sim, porque é com outras pessoas. Aí, tipo, dá um pouco que vergonha, né? Aí eu vou deixar o vídeo aqui também pra vocês assistirem. Foi a professora que tava botando pra ler. Ele lê palavras maiores, né? Mas sendo que ele tá na primeira série, né? Então ele dá assim, palavras tá pequenininhas. Pra classe dele, né? Isaac tá avançado, já que já era pra estar na terceira série, né, Isaac? Segundo. Você lê, tipo, ele sabe igual a Sofia, né? É. Sofia tá na terceira. A coisa é que ela tem um pouco mais de maturidade, bem pouquinho, assim, noção das coisas que né? Questão de idade. Eita, beijão. Beijão. E é isso, o Daniel vai daqui a pouco terminar, eu mostro pra vocês. Isaac, a professora vai falar algumas palavras pra você. Você vai formar essas palavras. Lembrando que as palavras são formadas por letras. E essas letras têm nome e som, ok? A primeira palavra que você vai formar é tatu. Pode formar. Tatu. Tu. O que está escrito aí, Isaac? Volta as letras. A segunda palavra é pato. Pa. To. Isso, Isaac, parabéns. Agora a terceira palavra é lata. Lá. Tá. Isso, Isaac. A quarta palavra é lupa. Lu. Isso. Agora, Isaac, volta as letras. A quinta palavra é vela. Vela. Isso. A sexta palavra é, pode voltar as letras, pipa. Pi. Isso. A sétima palavra é pula. Pula. La. Isso. E a oitava palavra é vila. Vi. La. La. Parabéns, Isaac. Finalizando aqui, o Daniel já botou o piso. Agora tá limpando. Deixa eu fazer um penteado nesse cabelo. Deixa eu ver. Foi. Encostou. Muito bom. Pelo buraco que tava aí, ficou bom. Ficou ótimo. Só... Acho
Espera aí, meu querido. O que eu vou fazer? Depois eu vou fechar essa parte todinha aqui, ó. Com a o gesso. Tá empurrando aqui, cimento mais pra dentro. Meus amores, passando aqui pra finalizar o vídeo. Vi muita coisa hoje, o Mozinho também fez, né? Se vocês estiverem escutando uma música aqui no fundo, é porque tá tendo pagode aqui na frente. E o eco tá vindo muito pra cá, né, Daniel? Exatamente. E a gente vai estar finalizando o vídeo. Espero muito que tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Tindom, é o sininho. O vídeo. Valeu, pessoal. Tchau, gente. As crianças estão lá no quarto vendo desenho.